Eliminados. Que pena. Ponto decisivo. Não deixem este escapar. Equipe inimiga eliminada. Este é o ponto decisivo, Guardiões. Última chance. Você é a última esperança. Todos os inimigos foram eliminados. Ponto decisivo. Tudo depende disto. Equipe inimiga eliminada.
10 segundos. Faça eles sofrerem. Todos os inimigos foram eliminados. A sua equipe está na liderança. Equipe inimiga eliminada. Munição pesada vindo. Munição pesada disponível. Guardião caído. Você é a última arma nesta luta. Guardião caído. Você é tudo o que resta. A sua equipe foi eliminada. A sua equipe está na liderança. Você é a última esperança. Todos os inimigos foram eliminados. Ponto decisivo, guardiões. Acabem com isso. Guardião caído. Só resta você. A sua equipe foi eliminada. Mais sorte da próxima vez. Ponto decisivo. Acabem com eles. Guardião caído. Você é tudo o que resta. Equipe inimiga eliminada. Abaixem as armas, guardiões. Esta luta acabou.